galera, show, tudo beleza? Leozeira na área pra começar mais um vlogzão aqui no canal Show do Leo.com, meus filhos. E hoje, galera, é quinta-feira, dia 6 de outubro. Vamos iniciar mais uma jornada de trampo, mais uma empreitada bruta aqui no canal Show do Leo.com, meus filhos. Então vamos, né, rapaziada? Eu tô saindo mais cedo hoje de casa, porque vou dar uma lavada no opizão, mano. Tá muito sujo, tá ligado? E eu não tô aguentando, velho. Você tá doido, mano. Muito sujo o carro, tá ligado? Então vou levar lá no Lava Rápido lá pra dar um trato nele, né? Vou correr aqui, porque senão não vai dar tempo pros caras lavar lá, mano. Então vamos que vamos. Vem comigo, vem comigo. É, rapaziadinha, cheguei aqui no Lava Rápido. Vixe, tá bombando, velho. Ih, rapaziada, vai demorar aqui a lavagem. Ah, pai do céu. E aí, meu patrão? Você já tá brabo aí, meu patrão? Será que é pra todo ano um lavar motor? vamos que vamos, família. Aí, rapaziada, vim olhar meus aplicativos aqui. E a InDrive mudou, mano, a cor. Vamos entrar aqui pra ver. Aí, família. Será que mudou alguma coisa? O que mudou aqui? Sei lá. É, mudou muita coisa, só interface, né, moço? O símbolo, né? Aí, ó. Peopli Drive. Offline aqui. Você tá doido, família. Aí, ó. Estamos esperando nossa vez aqui no Lava Rápido, viu? É, família, depois de muito tempo chegou a hora, né? Da lavagem do bichão. Você tá doido. Duas semanas sem lavar o bichão, moço. Passado, hein? Tava que não aguentava mais. Coisa linda, meus queridos. Agora sim, hein? Agora o bichão tá limpo. É, vamos que vamos trabalhar. Eita, trem! Rapaziada, agora vamos abastecer o opzão, mano. Vou completar de gasolina agora, mano. Esse trem, vamos ver se esse trem vai ficar econômico, meus filhos. Vamos ver, meus filhos, se esse trem vai ficar econômico na gasolina ou não. Aliás, eu nunca completei o tanque de gasolina desse carro, mano. Vai ser a primeira vez. Vamos ver aí quanto é que tá a gasolina. Ó, R$4,89, meus filhos. R$1,80, mano, de diferença, velho. E agora, hein? Coloco álcool ou gasolina, meus filhos? E agora, meus filhos? Rapaz do céu. A aditivada aqui é R$4,89. A comum é R$4,79. Vamos ver, meus filhos, vamos ver. Rapaziada, eu tava fazendo as contas aqui, mano, na gasolina, ó, 40 litros, que foi o que deu ali na bomba, é, ia dar R$191, mano. Aí, no álcool, dá isso aqui, ó. R$130, mano, aí não compensa colocar gasolina, tá ligado? Aí completei no álcool mesmo. Boa, rapaziada, acabei de encher o tanque de etanol aqui do Upzão, zeramos aqui o ponteiro. E, rapaziada, hoje eu configurei, mano, o aplicativo da Uber pra gente trabalhar na horizontal, beleza? Então vamos ver aí, os caras falam que a taxa da aceitação aumenta. Minha taxa tá, vamos ver aqui. Ó, minha taxa de aceitação tá em 25%, tá? De cancelamento 3. Vamos ver aí, mano, como é que vai ser hoje. Vamos ficar online aqui nessa bagaceira aqui já, certo? Vamos colocar Itaim. Itaim. E avançar. Tá em bim-bim, vamos ficar online? Online, família, show! Começou mais uma empreitada! Vamos que vamos, meus filhos! É, família, tô com a primeira do dia aí, hein, meu? Lá pra Penha de França, mano, R$28. Começou mais uma empreitada bruta aqui no canal, meus filhos! Vem comigo, vem comigo! É, rapaziada, estamos finalizando aqui a primeira aqui na Penha. E tocou outra aqui, Tatuapé, mano. Vinícius, vamos lá buscar o Vinícius. Ih, rapaziada, nem conto pra vocês, meu. Caiu o maior pé d'água lá na Cisibeira, eu vindo pra cá pra Penha, viu? Rapaz, que raiva, meus filhos. Ó, não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó. Ó lá, molhada ainda. Até aqui no para-brisa, mano. Lavei o carro e deu um toró d'água, mas tá bom, né? Fazer o quê? Vamos que vamos, família. Mais um. Agora vamos Tatuapé, viu? Galera, cheguei aqui no Tatuapé e tocou outro aqui, ó. Moca.
Vamos buscar esse Pax aí, né? Vamos pra Moca agora, meus filhos. E ó, que incrível, hein, rapaziada? Só deu um pé d'água lá na Cisibeira e já era, mano. Cadê a chuva, ó? Já era, acabou a chuva. Só pra tirar o pretinho do upzão, mano. Ai, meus filhos, faz parte, né? Faz parte do show. Tamo junto, meus filhos. Bora, bora. É, galera, cheguei aqui em Pinheiros, ó. 96 pila, mano. 8h40 da noite. Acabei de desembarcar uma passageira aqui nessa farmácia aqui, mano. Agora vamos esperar tocar um Itaim aqui, né? Já parei aqui no estacionamento da farmácia. Vamos esperar tocar um Itaim. Vamos que vamos. É, galera, show. Agora são 1h23 da matina. R$207. Fiquei 2 horas parado, família. Das 9 até as 11, uns quebrados parado, viu? Não tava tocando nada. Aí fiquei jogando conversa fora com o Lili. Aí daí começou a tocar. Eram as 11h30 da noite, meus filhos. Aí tamo aí, né? E, rapaziada, falar pra vocês, mano, ficar com o celular no modo horizontal assim, ó, fez foi cair a minha taxa de aceitação, rapaz. 24%, mano, acho que eu tinha que ficar offline, né, pra corrida não ficar tocando na minha tela, mano. Toda vez que eu pegar uma corrida, eu vou lá e fico offline, né, porque 11 horas da noite começou a bombar de viagens, né, daí... Ficou tocando na tela, né? E eu fiquei rejeitando. Aí eu tinha que deixar offline. Acho que eu mosquei nessa parte aí, né, meus filhos? Então é isso, mano. Aí, ó. O que que tá tocando aí, ó? Butantan. Aí eu vou ficar agora aqui só Itaim e Pinheiros. Pinheiros e Itaim. Até nós bater 300 pila, viu? Quando a gente bater 250 pila, eu volto aqui com vocês atualizando novamente. É, rapaziada. 4h31 da manhã. Vim deixar aquele casal aqui, ó. Casal de gordinho, os caras veio arrotando uns 10 hot dogs de lá pra cá, mano. Esse casal aí, Deus me livre, meus filhos do céu. Você tá doido? Ai, família, agora partiu casa, chegando lá. Eu volto aqui com o resumo final pra vocês, demorou? E aí, galera, cheguei aqui em casa, ó, 4h54 da manhã. E esse foi o nosso resultado de hoje, meus filhos. 340,18, mano. Na Pop, fizemos nada, ó. Isso aqui é o de ontem, ó, meia-noite e 33 de ontem, dia 6... É dia 7, ó. Hoje dia 7, 0 centavos, zeramos. Rodamos 217 km, meus filhos. E quantas horas aqui trabalhado? 8 horas e 53 minutos. Na verdade, família, eu vou considerar 9, né? Mais 2 horas perdidas. 9, 10, 11 horas aí na rua aí. Vou virar a câmera aqui pra nós finalizar o vlogzinho de hoje, demorou? Bom, galera, show. Esse foi o nosso resultado de hoje, mano. Resultado bem ruim, né? Perdi 2 horas na rua parado sem tocar... corrida, sem tocar viagem, tá ligado? Então, fizemos aí 340 pila, mano. Eu coloquei na cabeça que eu só ia voltar hoje pra casa, família, com 300 pila no bolso, mano, porque tem contas a pagar, enfim, né, mano? Então a gente tem que ralar e ir pra cima, né, meus filhos? Mas, pra ser sincero pra vocês, meus filhos, eu não sei o que que tá acontecendo aí no aplicativo da Uber. As viagens estão muito baratas, não sei, mano, não sei o que que tá acontecendo. Pouca demanda, sabe, galera? Não sei se é muito motorista na rua, não sei. Comenta aqui nos comentários o que é que vocês acham, mano, sobre essa reformulação aí nos aplicativos, tanto a Uber quanto a 99. Antes, rapaziada, numa quinta-feira igual hoje, eu chegando em casa essa hora, mano, eu fazia R$500, tá ligado? Apesar que na Pop eu aceitava tudo, mano, dinheiro, maquininha e voucher, tá ligado? Então o aplicativo não parava de tocar, mano, e a gente chegava nesse resultado de 500 pila. Hoje, pra você fazer 500 pila, você tem que ralar pra caraca. Vocês viram aí no vlog anterior quanto que eu tive que ralar pra fazer 500 pila, mano. E foi um dia considerável bom, né? Porém, rodei 348 e tralalá aí, mano, tá ligado? Eu vejo nos outros youtubers aí também, família, pra fazer 500 pila tem que rodar esse tanto aí de KM aí, né? Então, rapaziada, é isso, mano. O vlogzinho de hoje é esse. Finaliza o like, mano. Ainda vou chegar em casa, tá ligado? Vou editar esses vídeos pra vocês. É, rapaziada, ainda vou trabalhar, mano. Vou editar esses vídeos pra vocês. Realmente eu faço isso porque eu gosto, mano. Então, fideliza o like aí, mano. Se inscreve no canal, compartilha, comenta sua opinião aí. Um beijo, valeu, fui!